大会のご挨拶、一言ご挨拶申し上げます。本日はお忙しい中ご参列いただきまして誠にありがとうございます。また開催にあたり協力いただきました皆様に厚く御礼申し上げます。それではこれより日本移民110周年開催参謀者と催しを開催いたします。職村会合会会長伊藤パウロストーン氏、
ありがとうございました。E agradecemos as palavras de abertura. Abertura, コーラス、道の光。コーラスはブラジル仏教連合会コーラス部の皆様、よろしくお願いします。Daremos agora sim, com a abertura com a música Michi no Hikari, convidamos os integrantes do coral da Federação das Escolas Budistas do Brasil.県下見学佐渡浦千家いじばな協会宮会新財会の皆様お願いします。Segue-se a esta oferendas de chá, flores e música. Convidamos, portanto, os membros do Centro Sadô, Ura Senki, Ikebana Kyokai, Miwakai e Shinzankai.
ありがとうございました。ただいまより少々転換を行いますので、しばらくの間そのままお待ちください。Arrumaremos um pouco o palco, pedimos a todos um pouco de paciência, em seguida daremos início à parte religiosa propriamente dita.